Uma das coisas que mais me chama, vindo do GT de Educação Especial, GT15, é o fato de que tem crescido um número muito grande de crianças com diagnóstico de deficiência intelectual. Então, hoje nós temos nas escolas um número de crianças supostamente com deficiência intelectual que supera qualquer estimativa internacional. Isso implica em um movimento de análise da própria educação, porque uma escola que atribui a vários comportamentos, suponho que seja isso que esteja acontecendo, comportamentos inadequados, haja atribuição de deficiência intelectual, tem alguma coisa errada. Então eu acho que esses números nos levam a rever não a educação especial, levam a rever a educação brasileira, a estrutura educacional de todo o país. Acho que é isso. Conhecendo a literatura e juntando essas pesquisas quantitativas com pesquisas qualitativas, em que acompanha os processos escolares em diferentes segmentos da escola, nos leva a perceber que essas crianças estão sendo inadequadamente chamadas de deficientes mentais ou deficientes intelectuais e que o problema tem sido a organização escolar. Então, como política pública, tanto as pesquisas quantitativas quanto as pesquisas qualitativas dão argumentos suficientes para a gente fazer uma análise da estrutura educacional hoje, dizendo que os rumos, caminhos que a escola, a educação no Brasil tem escolhido, não tem levado a um desenvolvimento adequado dos nossos alunos. Então, eu acho que a contribuição, no ponto de vista dos pesquisadores, é dizer, olha, temos que escolher outros caminhos para a educação brasileira, porque esse de controle excessivo, de produtividade, de competição nas escolas, não tá, isso não está dando certo.